aí, mano. Ó, tinha um avião com 15 tijolo. Um tijolo caiu. Quantos tijolos que ficou? 499. Tá, deixa eu contar outra. Ué, era isso a piada? Ah, se você entender até o final, como é que faz pra colocar o elefante dentro da geladeira? É só comprar uma geladeira do tamanho dele. Não, você abre a geladeira e coloca o elefante dentro da geladeira. Agora, como é que faz pra colocar a girafa dentro? Só abrir a geladeira e colocar ela lá dentro. Não, você tira o elefante e coloca a girafa lá dentro. Meu Deus. Aí o leão, o rei da floresta, fez uma festa e chamou todos os animais. Qual o único animal que não foi pra festa? Deixa eu pensar. O tigre? Não, pô, a girafa, porque ela tava dentro da geladeira. Viagem. Tá, o menino tentou atravessar um lago cheio de crocodilo, cheio de fome. Como que ele atravessou? Ele subiu no crocodilo e atravessou. Não, pô, os crocodilos estavam na festa do leão. Ah, não. O menino morreu mesmo assim tentando atravessar o lago. Como é que ele morreu? Ah, beleza. Então ele morreu afogado, velho. Não, porra, caiu um tijolo na